Birds were singing. Weather was fine. Chuck Rock settled down, waiting for the rock game to start. Things had never been better for Chuck. A shadowy figure is lurking in the bushes outside. Gadzook suits Gary Gritter, the local weirdo, in them there bushes. Looks like he's got the hearts for Chuck's wife, the beautiful Ophelia Rock. Cripes! Gary's whacked Ophelia's nut! Forget the match, Chuck! Ophelia's in trouble! Uh-oh! Chuck's loincloth's still in the wash, and Gary's gone. Think quick, Chuck, and get something on, before it's too late! Bunga.
Esse Chuck Rock é no máximo jogável, é verdade. Ele. O 2. O 2 ficou bem melhor que o primeiro. O personagem é muito estranho, né? O alcance dessa barrigada aqui é bem pequeno. Enquanto tem que ser uns jogos não faz, faz parte, né? O 2 já é bom, cara. Esse aqui eu até não. Esse aqui na época eu lembro que eu aluguei uma vez, depois nem quis mais saber dele. Aí o 2 eu já alugava direto. O 2 é bom. Aqui é bom pegar todas as comidas. Cada 100 mil de pontos dá uma vida. Vou ver como que eu vou subir aqui. Uma pedra atrás da outra. Steam tá dando jogo de graça. Chega pra ver jogo de cartas. É jogo de carta, eu não gosto, né? Jogo de carta é chato, né? Acho que o único jogo de carta que é legal é do Yu-Gi-Oh! Lá. O desenho lá. É o único que é legal. Coração.
não deu certo. Yu-Gi-Oh! Falaram que do PS1 é roubado que nem o PES, já que é da Konami. Aquele Yu-Gi-Oh! do Play 1 eu não gosto. Sabe por que eu não gosto daquele... Eu acho... Apesar da popularidade dele, né? Apesar da popularidade dele, eu acho um jogo bem ruim aquele do Play 1. Porque ele não... Ele não funciona como as regras do... desenho, tá ligado? Do anime. Tipo, no desenho tem que ter as cartas pra fazer fusão e tal. Lá no Play 1 você faz automaticamente, tá ligado? O Yu-Gi-Oh! Do Game Boy já... Os Yu-Gi-Oh! Do Game Boy já é que nem no desenho, tá ligado? Aquele do Play 1 eu acho bem zoado. Não sei porque o pessoal gosta daquele jogo lá. Eu acho que pra mim é o pior Yu-Gi-Oh! Aquele do Play 1, cara. O Yu-Gi-Oh! Pra mim é o pior Yu-Gi-Oh! Aquele do Play 1. Um Triceratops. Eu nunca vi um episódio desse Yu-Gi-Oh, mas lembro que foi febre na época. O Yu-Gi-Oh, ele é baseado no Magic, sabe? Magic é o jogo de carta mais famoso que tem, né? Tem até jogo dele, né? Tem vários jogos do Magic. Meu irmão pegava a carta e ficava copiando na impressora. Tem umas cartas do Yu-Gi-Oh! Até hoje. Tinha um que vinha no salgadinho, parece, né? Tinha uma pequena, se não me engano, vinha no salgadinho. O máximo de jogo de carta que joguei era aquele Super Trunfo. Salgadinho, cheiro de chulé. É o Cheetos Bola. Tinha também a figurinha do Pokémon do no salgadinho. A figurinha do Pokémon era 50 figurinhas, né? Aqueles lá eu completei. Eu tenho até hoje. Aí as figurinhas ia ficando velha, né? As figurinhas iam ficando velha.
ia saindo a tinta, começava a ficar feio. Aí eu achei um jeito pra não sair, sabe? Eu pegava e botava durex nas figurinhas, aí não saía. Aí, tipo, as figurinhas estão novas até hoje, tá ligado? Só que não dá pra tirar o durex, né? Se você tira o durex, sai a tinta. Meu irmão fazia isso. Aí... é porque aquelas figurinhas, elas são bonitas pra caralho, sabe? Por exemplo, tem uns que é de água ou de fogo. Eles ficam com a cor de água ou com a cor de fogo, assim, sabe? No fundo. É bonito pra caralho. Aí eu fiz isso com todas as figurinhas. Aí deu certo, sabe? Aí quando eu fazia nessa época, né, que eu queria completar as figurinhas, eu comprava aqueles salgadinho pequeno. Vem 5, né, num... tem os 5 em 1, né, você compra aqueles 5 em 1 pequeno só pra conseguir as figurinhas. Às vezes eles erravam, às vezes eu lembro que num pacote eles botaram... botaram 17 ou 18 figurinhas. Não sei porque que eles faziam isso às vezes. Não sei se eles erraram ou alguém que quis fazer isso, tá ligado? Mas umas duas ou três vezes aconteceu isso, de ter várias num pacote só, sabe? Errado pro bem, é. Aquele Tazo era maneiro. Ah, o Tazo era da... era do Looney Tunes, né? Era redondo, né? Sim, era redondo. E essas, e esses que era figurinha do Pokémon eu gostava porque tinha figurinha atrás, tinha, tem força, tem os atributos, sabe, força, ataque, defesa. Quarto, o último acho que era agilidade. Era quatro atributos. Eu não vou descer ali não. Quero ir por cima. Dá pra ir ali por baixo também. Foi outra coisa que fez sucesso na época. Aqui vou voltar. Vamos
Hoje seria impossível. Acho que a única coisa hoje que tem pra fazer coleção é... acho que é álbum de figurinha de futebol, né? Vai ter agora da Copa. Mas álbum de figurinha de futebol eu nunca gostei, não. Eu lembro que eu fiz só nos anos 90 lá. Eu nem consegui completar. Aí... nunca mais quis, né? Esse, eu gostava de fazer esses de salgadinho. Esse salgadinho... as figurinhas que vinham no salgadinho eu acho mais legal. Porque daí tem o salgadinho que você vai comer, né? E mais a figurinha. Aí vale a pena. O da Copa tá tendo sucesso mesmo. Da, esses de futebol aí... quando eu comprava, na infância, né? Aí eles vinham num pacote fechados. Aí parece que vinha 5, se não me engano. Vinha 4 ou 5. Era assim que funcionava. Aqui só anda com a pedra, ó. Vou por baixo. Agora tem que ir por cima, ó. Pegar essa pedra e vou tentar pular ali em cima. Largo aqui, ó. Ah, cara, errei. Queria... tentei pular na ponta e... acabei errando. Tem um outro do Pokémon também que eu fiz, que era de salgadinho. E daí atrás tinha... era dos... da nova geração daí. Aí era de Jockey and Po, vinha pedra, tesoura e papel. Era pedra, tesoura, papel. Aí tinha fogo, água. Aí... parece que vinha um que era anti-chamas ou inflável. Que era contra a água, né? Eram uns bagulhos assim. Lá eu acho legal também. Aí. Nossa, eu preciso de life, cara. Aí, é bem ali em cima, ó. Nossa, o bicho me joga terra, ó. Ele fica ali e joga terra. Ó. De novo, Pokémon, eu já não sabia disso. O Pokémon teve essas aí de do status, né, que é a primeira. Depois teve um redondo. Que a parte de trás é a Pokébola, que lá é legal também. E esse terceiro, que é um, é o maior, ele é tipo retangular, sabe? Eu acabei fazendo coleção dos três. Eu gostava de fazer porque a arte da figurinha era bonita, sabe? É bem feito. Aí esse eu acabei fazendo também. Bunga bunga.
4 vidas. Daqui a pouco eu ganho mais uma vida. E tinha aquelas figurinhas que trocavam por um prêmio. Ah, trocava por alguma coisa, não é verdade? Tinha mesmo essas aí. Essas aí eu nem lembrava mais. Baconzitos? Uma época que o baconzitos vinha com sachê, né? Vinha ketchup, vinha mostarda. Parece que era só o baconzitos que vinha. Aquele de bacon lá. Até uma chips também, né? Aqui no bairro tinha uma maioria, era aquelas bolas de dente de leite. Nossa, aquelas bolas é bem fácil de furar, né? Bem fácil de furar aquelas bolas. As dentes de leite. E você chuta, você pegar muito embaixo da bola, ela vai longe, né? E tinha revistas de figurinhas. E tinha revistas de figurinhas que eram meio piratas. Daí pra completar uma página. Pra completar a página você ganhava um prêmio. Ou chuta o chão. Esses piratas daqui custavam metade do preço e vinha o dobro de figurinhas dos originais. Ah, então vale a pena, né, cara? O cara gastava bem menos, né? Tinha um que eu lembrei, que eu lembro também, só que aquele eu não gostava. Vinha uns negócios pegajosos, dando salgadinho, sabe? Era... Tem um que era verde, outros era amarelo. Aí era tipo um formato de uma mão. Aquilo lá, eu achava nojento aquilo. Por aqui o pessoal gostava daquele, eu não gostava daquilo. Achava meio nojento aquilo. Já sei qual é, um negócio pegajoso. Eu tive, mas não me empolgou. Eu jogava tudo fora aquilo. Eu nem guardava. Bongo!
O foda era o Zé Salgadinho que queria jogar e deixava o controle tudo melado. É, aí não dá. Aí fica tudo. Fica tudo cheio de farelo, controle. Esse mapa aqui só tem na versão do Sega CD. Mega Drive não tem. Parecido com o mapa do Ghost and Ghost, né? Bonga, bonga. Fase de água. Bom que eu peguei bastante vida. Essa fase aqui é meio chata. Outra coisa que lembra é aqueles pirocópteros. A hélice pegava no dedo e doía pra... É verdade, né? Eu nunca soube jogar aquilo direito lá. Tinha gente que jogava aquilo, conseguia fazer ele voar por bastante tempo, né? Eu nunca soube jogar aquilo direito. Ah, que você se afoga na água, sabe? Então não dá pra ficar muito tempo na água. Foda que ele nem te avisa quando você tá se afogando, sabe? Acho que foi o último brinquedo que me diverti. Daí conheci o videogame e foi caminho sem volta. É, daí depois... Depois de videogame o cara nem... Nem liga mais pra outras coisas, né? Tinha um que eu gostava, que era um brinquedo. É um brinquedo que você botava água dentro, aí tinha duas traves e dois carinhas chutando, sabe? Pra fazer gol. Eu lembro que um era verde, um era amarelo, calção azul, e o outro azul com calção preto. Era o Brasil e Argentina, né? Os uniformes do Brasil e Argentina. Aí, aquele lá eu gostava também. Mó panzona também, até milagre dele conseguir ficar um tempo na pois é. E o jogo ele não... Ele não dá sinal nenhum que ele se afoga, né? Só o cara jogando pra ver que ele vai morrer afogado. Thank you.
Nossa, tô tomando dano pra caralho aqui, cara. Quero ver se tem algo. Algum coração. Ah, tá ali embaixo, ó. Cara, tem que olhar. Geralmente esse coração tá debaixo d'água. Soube do WhatsApp que ficou. Não, não sube não, cara. Tá fora do ar de novo? Pessoal, hoje é muito dependente, né, do WhatsApp. Ali eu não alcanço. Aê, ó. Coração. Mais um hit eu já ia morrer. Ficou fora do ar de manhã. Ah, já voltou então. O pessoal tá metendo pau na internet. Era o server que deu ruim no mundo inteiro. É, hoje em dia quando tem algum aplicativo hoje da internet, sai fora do ar. Para tudo, né, cara? O pessoal hoje é muito dependente da internet, né? Pessoal aqui fala que não é dependente de internet. Primeira coisa que me falaram quando acordei. Internet antes do das pessoas ter, ninguém sabia como era, né? E ninguém ligava, né? Mas depois de ter, acho que a população não consegue mais ficar sem, sabe? Primeira coisa que me falaram que a internet estava ruim, mas era o WhatsApp. Um coração, ó. Aí. Que hoje em dia você faz tudo, né, pela internet, né, cara? É poucas coisas que você não pode fazer. Quase tudo. Saudade do Rapid Share e Mega Upload. Ah, o Mega Upload era muito bom, né? Hoje tem o Mega, né? Só que o Mega, ele tem limite. Hoje em dia, quando eu baixo nesse servidor, assim, eu gosto do Mediafire. O Mediafire tem até hoje. Porque o Mediafire, se tem um bagulho, às vezes, em 50 partes, você pode baixar tudo uma vez só. Tem coisa que eu encontro hoje ainda pra baixar no Mediafire. O Mega tem um limite de 2 GB pra baixar. Pois é, né? Aí se você vai baixar um jogo de PC, pelo Mega Upload já não dá, né? Porque hoje em dia qualquer jogo tem mais de 2 GB. Hoje em dia tem jogo de Play 2 que tem mais de 2 GB, né, cara? Mediafire hoje é o mais acessível. E é rápido, né? Aparentemente ele parece rápido também. Pede atualização do DBD, tem mais de 2 GB. Pois é, só uma atualização, né? Só uma atualização já dá 2 GB.
Então hoje 2 GB não é nada mais. Nossa, ó, pedra no fundo. No fundo do lago. Você vê que a maioria das curas aqui estão no fundo do lago. Eles fazem isso pro cara ter que nadar no fundo. O problema desses sites é que tem limitador. Soube disso no Google Drive. Tem outro servidor também que eu baixava muito, é 4shaded, escreve 4shaded, né? Geralmente eu baixava música. Geralmente eu baixava música no 4shaded, álbum de banda, né? Fala aí, Sepp. Boa tarde, cara. Cheio de baixei muito álbum. Acho que tem até hoje, né? Deve ter até hoje, ForShaded. É rápido também, né? Bonga, bonga. Tem até hoje. Até hoje vale a pena baixar nele, né, cara? Nossa, o sapo ali, nem vi. Nem vi que tinha um sapo ali. Ó, a tartaruga. A tartaruga tava escondida ali, cara. Mas se for baixar jogo na Epic ou Steam, por exemplo, a velocidade máxima da internet. Tem só uma estrela ali embaixo. Queria jogar o GTA V, por exemplo. Eu tenho na Epic, foda que são 90 GB. É muita coisa, né, cara? Muito grande, muito espaço. Morri. Tava com a metade da vida. Esse boss aqui é meio chatão mesmo. Agora até que perdi pouca vida. Olha o password. Tem password nesse jogo. E agora a fase de gelo. Ó. Sempre tem a fase de gelo, né, em jogo de plataforma.
Bonga bonga. Ah, tem essas... esses espinhos que caem do teto, ó. Com uns espinhos de gelo, ó. Sempre tem, é, em fase de gelo, né? Espinho de gelo que cai do teto. Ah, tem esse bicho ali. Esse bicho aí que joga... esse bicho ali que joga bola de neve é chatão. Boss estilo Dark Souls, é... grandão o boss. Ah. O cara não pode... o cara não pode ir muito rápido aqui, senão o negócio cai do teto ali, né? De cima. Olha o rinoceronte pré-histórico. O rinoceronte parece aquele o mamute, né? Tem os pelos daquele jeito ali. Esse bicho ele se vira, ó. E aonde você vai, ele vai também. Não consegui passar. Bonga, bonga. O que? Nossa, eu vou morrer afogado. Tipo, é pouco tempo que o cara tem, sabe? Pra sair da água. Ó, morreu. Fase de gelo é chatona. Você, por mais que você fique dando de chute na água, assim... ainda o cara sempre toma dano. World of Gameplay zerou Hunting Ground do PS2. Hunting Ground é muito bom, né? É um jogo diferenciado. E é desconhecido, né, cara? É considerado obscuro. Ele lembra muito Clock Tower do Super Nintendo, sabe? Mecânica de jogo, assim. Ali tem que levar alguma coisa pra subir aqui, ó. Jogo da Capcom, por incrível que pareça. Aí, passei. Agora mudou, ó. Agora aqui parece que não tem parte de água. O estilo lembra mesmo Clock Tower. Esse bicho aí, ó, não para de jogar essa bola de neve. E o cara escorrega, ó. Escorrega até nessa plataforma que não tem neve. Mas a história do primeiro Clock é cruel. O jogo foi bem inovador, né, cara? Os caras conseguiram fazer um jogo de terror Super Nintendo, 16 bits. Um bagulho muito foda mesmo. Pra época. Tem que ir pulando. Nossa, o bicho desceu ali. O bicho desceu bem louco ali. Ó,
O rinoceronte voltou. Vem descer aqui, né? O elefante não quer sair dali agora. Vai pra lá. Ó, esse aí também não quer sair daqui. Ah, vou ter que pegar aquela life ali embaixo. Puxar esse bicho pra cá. Aí. Esse bloco de gelo aí, véio, aparece do nada, cara. Direto aqui, ó. Eu pego o coração. Aí. Fase de gelo é bem grande mesmo. Bem grande mesmo a fase de gelo. Não gosto de fase de gelo geral. É ruim porque ela sempre escorrega, né? Fase de gelo sempre é escorregadio. Eu prefiro fase de água do que fase de gelo. Ah, olha só, cara. Esse bloco de gelo, ele aparece do nada. Ainda bem que tem um coração aqui. Mais 50 mil, ganhei mais uma vida.
vou subir direto aqui, ó. Nem vou descer ali embaixo, não. Ah, dá pra pegar esse coração aqui. Aí, passei. Bonga, bonga. Passei. Bonga, bonga. Eu já vou ganhar mais uma vida. Seis vidas. Não parece ser longo. É, ele tem. Eu diria que ele tem a média, né, de um jogo de plataforma, 16 bits ali. Uma hora e pouco, geralmente. Mais ou menos uma hora de jogo. Poucas fases, mas tem umas fases que são longas. Coração ali. Oh, o dinossauro ali manda dentadura. Mas como de costume, pouco para um Sega CD. É, ele em relação às fases, ele é idêntico à versão do Mega. As fases é a mesma coisa na versão do Mega. Ó, se ele virar anjo, ele não te dá dano. Quando ele vira o diabo ali, aí ele vem atrás de você. Isso aí parece que é aleatório.
Tem um coração ali embaixo. Thank you.
A fase lembra do Earthworm Jim. O Earthworm Jim tem pro Sega CD também, né? O do primeiro jogo lá. Provavelmente eu vou jogar a versão do Sega CD também. Acredito que deve ter algumas animações. Esse final aí é o mesmo da versão do Mega Drive. Não rola animação. Animação só no início do jogo mesmo. Segundo saiu pro Saturn e PS1. Tem poucos jogos, né, do Earthworm Jim. Depois tem um do Nintendo 64, que é 3D. Mas aquele 3D lá eu não gosto, não. Os 2D ficaram melhor. Tem um do Game Boy Color também, mas a versão do Game Boy Color também não é boa. O primeiro e o segundo que ficaram bons. Fiquei emocionado com o final. Não é ruim do 64, mas não é bom. É, também não é bom. Ainda mais para jogo de plataforma, Nintendo 64 tem melhores. Earthworm Jim do 64 é muito repetitivo. As fases não tem muita variação. Diferente dos 2D, né, que as fases eram extremamente variadas. É muito diferente as fases, né? 16 bits. Tem uma fase que eu acho muito foda. O primeiro, acho que deve ter no segundo também. Ele sai voando num foguete, tipo no espaço. Daí ele tá tipo num buraco de minhoca, no buraco de minhoca que tem no espaço, sabe? Aí você tem que correr, ganhar a corrida de um carinha lá. Acho que o cara ganha continue ou vida. Acho muito massa aquela fase lá. Acho que cada vez que o cara passa vem aquela fase. Mais um jogo que combina com 2D. 2D. Aí ele apareceu também no Clay Fighter do 64. Dá pra jogar com ele, né? No Clay Fighter. Só que o Earthworm Jim é jogo de zoeira, né, cara? É zoeira do começo ao fim.
O jogo, assim, o personagem é estranho. É um jogo estranho, mas o jogo é bom, sabe? É aquele jogo que é estranho, mas é bom. Perdidinha, personagem secreto no Toshinden, do PC. Esse aí eu não conheço. Battle Arena Toshiden era o melhor jogo de luta do PS1. Lançou antes do Tekken. Esse do Chuck Rock tem o segundo jogo, né? Que o segundo jogo é bom. E daí tem um jogo de corrida do 32X, que tem o personagem do Chuck Rock 1 e do Chuck Rock 2 andando no mesmo carro, né? Que lá é... Só que aquele jogo 32X é bem ruimzinho. É a corrida de personagem das cavernas, sabe? Mas é um jogo bem ruim mesmo, aquele do 32X. Estilo Mario Kart, só que... Jogabilidade ruim e gráfico feio. Não é Street Racer. Street Racer é bom. Street Racer é bom, é bonito também o gráfico. Esse do... Esse do 32X aqui é outro nome. Eu quero ver aqui se eu... Quero ver se eu tenho arrumo aqui. Como eu tenho uns full set, acho que é capaz de eu ter. BC Racers. É BC Racers. É um jogo com personagem de Homem das Cavernas, assim, sabe? Aí um dos carros tem o Chuck Rock e o filho dele, que você joga no 2, né? Pra jogar com eles. Saiu só pro 32X. PC Racer, nunca vi mesmo. É um jogo bem ruinzinho, sabe? Nem vale a pena. Esse do PC Racers, hein? É um spin-off. O Chuck Rock 2 é bem mais difícil que esse aqui, cara. Os boss são bem mais difíceis. Só que lá tem os bônus que são legal. Cada fase que você passa é um bônus diferente. Entraram na onda do Super Mario Kart e fizeram. Aquele lá do Street Racers... Tem pro Super Nintendo, pro Mega Drive. Parece que tem até uma versão do Saturn. Do Street Racer é legal. Street Racer tem um modo que eu jogava muito, que dá pra você jogar futebol com os carros. Aí tem que fazer os gols, né? Aquele modo lá eu gostava de jogar. Tem no Saturn e PS5. Os 32 bits saiu.
O Street Racer seria mais ou menos um... Eu acho que eles se inspiraram na Corrida Maluca, né? Por causa que tem o... tem aquele... tem um veinho que sai voando, né? Aí tem o Frankenstein. Tem o... a menina lá que parece a Penélope Charmose. É um personagem bem diferente do outro, tá ligado? Fato no cenário tá tudo 3D, melhor versão, é a melhor versão do Saturn. O jogo assim, quando eles sai jogo 2D e vai pro Saturn, geralmente fica bom, né, cara? Out Hunk eu joguei também. O Out Hunk, quando eu fiz live, eu joguei. Eu joguei a versão do Saturn. Ficou muito boa também. Ficou igual ao do arcade. Tipo, os personagens são 2D igual ao do 16 bits. Mas o cenário tá tudo melhorado. Então, essa versão aí é que vale mais a pena, né, pra jogar. Vê se um cenário aparece, mas aos poucos. Bonga, bonga! Encerrando aqui. Valeu aí, cara. Até a próxima.